grande. Não era pequenininho não, pensei que fosse pequeno. Será que foi a que fugiu aí? Fugiu duas. É, na verdade foi mais de uma que fugiu. Aí, ó. Aí. Tá uma tinha bonita, né? Elas estão doidas, né? Que tá esse calor aí, brabo aí. Voltou a saveira pra lagoa. É, rapaziada, aí ó. Como é que tá isso aí, ó? Saveirinha, faz anos que eu não vejo assim com tanta abundância assim, né? Saveirinha aí, ó. Tá aí, ó. Tá aí a mais requisitada, tá aqui. Falou que não tinha pego? É, devia ser, ó. Eu joguei em cima de uma, mas tinha mais. Ai, que beleza. Mas uma tá altinha, já tem um almoço já, hein? Essa velhada bonita. Ó, que gorda, hein? Gordinha, gordinha. E aí, como é que tá aí? Eles já estão vindo já? Pessoal, não filmei a jogada, porque minhas crianças chegaram chorando da escola, eu fui ver o que que era. Vou botar a foto pra vocês verem. É porque acabou o ano, eles estão chorando porque eu ficar sem os amigos. Cheguei. Veio ela também, ó. Aí, ó. Joguei em cima das ubaranas, cara. Caramba, aí, ué, essa... Tá me seguindo mesmo, cara. Tem jeito não, hein. Aí eu tô explicando aqui que eu não filmei a jogada, que eu fui ver as crianças que estão chorando. Os dois chorando. Ah, é? Aí eu vou botar a foto aqui. Mostrar eles chorando. Por que que eles estão chorando. Aí, Edvaldo, vou jogar ali. Vou jogar. Essa aí tá magrela. Aí, ó. Então, galera, lembrando aí que vai ter domingo agora, dá um pulinho lá na ponte do Boqueirão. Qual vai ser o dia? Domingo. É domingo que dia? Dia 18, eu acho. Deixa eu ver, hoje, 9 hoje horas. Deve ser 15, né? Dia 18, 9 horas. Então, domingo agora, domingo agora. Levar um prato de doce ou de salgado, então, café da manhã lá. Conhecer a gente lá, beleza? Esse vídeo deve sair hoje na quinta, então é isso. Ou aí, na sexta. Ou na sexta, é isso aí, um dos dois dias aí. Ai, que baranona, cara, olha. Essa aqui já dava pro bolinho. Eita, quase que aqui. Olha que eu... Olha só, pisei em cima do siri. Vai. Que isso, cara. Eu pisei, ainda bem que ele não dava. Já pensou tomar assim, um assim logo de cara? Que isso, cara. Fui sorte agora, hein. Vou te falar, hein. Foi muita sorte desse bicho não ter me pego ali, hein. Estourou. Beleza, hein? Voltar ela, cara. Ó. Arrebentou? Essa grande, arrebentou. Calma aqui no caminhão agora, mano. Oi? Pulou aí? Pô. É, às vezes o vento dá uma moca na tarrafa, a tarrafa volta toda. Calma aí, galera. Deixa eu mostrar aqui rápido. Eu quase que...
Viu ali? Ia ser um lance legal. A tainha pulou assim, vindo de lá, assim, pra minha frente, assim. Eu peguei e joguei na frente dela, acertei o zubarana e acertei ela. Falei, tá aí, ó. Eu achei que fosse essa velhuna só, hein? Não, hein? A bichinha veio pra essa direção, como é que não... Ela bateu a tarrafa, ela não apareceu mais, filha, porque ela tá embaixo, não tem como. Dentro da tarrafa. Dentro da tarrafa também, mas tem que ter uma boca na tarrafa ali. Pra ver que não passou ali. Com vento, sem vento, ela tá aí. O mais importante é isso, né, filho? O mais importante é, não importa se a tarrafa foi fechada, o mais importante é isso aqui, ó. Aí, que linda. Olha, rapaziada, então, mais um videozinho pra conta aí, beleza? Vai ser um vídeo mais curto? Abraço, é, vai ser bem mais curto aí do que o comum. É, a gente vai prometer fazer os próximos aí, uns meia hora aí de vídeo. E é isso aí. Forte abraço do Play aqui, ó. Prisada sempre. Baixa aí. Não, tá errado. Para tudo aí! Quem? Sem Deus não somos ninguém. Ah, é, galera. Lembrando disso, ó. Já esquecendo, tá vendo? Sem o lá de cima a gente não é ninguém. Pode confiar aí, galera. Ó. Nada sério, fui. E bateu mesmo.